vamos de provas a flota, o Antona tira a braude. Pós-Nifeli. Eita, bela hoje de hoje, né, Garcia? Antônio Brown, busca o show. Vamos. Isabel Padeiro, tira a braude. Andrei da Juninho, espião para Barossa, onde a Juninho me conjuga da Fluz. Um gato de barbeira. Hoje da Nix, na Tosco, Bolívia. Em direção à Roca.